Olá, galerinha do canal, tudo bem com vocês? Hoje estou aqui para gravar um vídeo muito legal. Antes de tudo, eu quero que você deixe seu like, se inscreva aqui no canal, ative o sininho das notificações para perder nenhum vídeo e também compartilhe com todos os seus familiares. Gente, hoje é uma data muito especial, que é o dia do aniversário do meu Dilma. E, gente, hoje nós vamos fazer uma surpresa pra ele, né, sabe? Será que ele vai ficar feliz? Claro. E, gente, nós vamos mostrar tudo pra vocês lá. E eu e minha mãe já estamos prontos, né? Era tão triste. Tô com o penteado já prontinho. O look. Também eu tô tudo pronto. E vamos chegar lá, gente. Eu vou gravar tudo. Vai ter cada pedacinho da surpresa dele. E as fotos também vai ter, né? Que sim. Acho que ele vai entrar como uma galinha. Sem saber nada, né, gente? Gente, chegamos aqui, gente. Mas tô decorando aqui, gente. Aqui, gente, já chegou. Ai, my God! Eu fico nervosa. Eu suei. Vai. E aí, vovô? Quer entrar? Eu vi o tiro aqui. Eu tenho que parar. Ai. De novo. Fecha, vovô. Meu pai do chá tá com medo. Já vai, já tá chegando. Vai, já tá chegando. Nossa, é nada. Sou rica. Queria tu. Chegou, gente. Querida, deixa eu ver. Nesta data querida, muita felicidade.
potinho que dá minha seu Pedro. Mas só vai pra aqui na assim, ele não vai soltando porque ele é dobrado. É. Ele não é pra mijar no meio, aí você passa assim a patela na metade, olha. Segura! Eita! É meu coração. Ei. Agora é a hora da verdade. Quem é o primeiro pedaço? Eita, de quem? Esse é quem? Mayara. Olha. Todo mundo tá botando pra ter Mayara. Será que é? Oi, pai. Bora dar beijada. Claro que ela merece. Aí você vai você vai falar de pobre. Pode ser o cabelo, pode ser o pedaço. Vai. Santo papai. Ele ficou em dúvida entre pai e ela. Oi. Ele é não, é. Tu viu os olhos dela? Quem será o seu? Você vai ser o pedaço. Eu sei. Ele vai ser. Eita, olha. Eita. Olha, você é ninguém. Eita, olha a cara dele. Eita, caindo tudo. Tesoura, meu amor. Thank you.